Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Eu vou fazer dois tipos de diferentes. O primeiro vídeo hoje eu vou mostrar para vocês a única slime que não endureceu, que eu não tive que consertar. As outras eu vou fazer outro vídeo, mas se nesse vídeo bater a meta de 30, de 3.000 likes. Se bater a meta de 3.000 likes nesse vídeo, eu vou voltar com outro vídeo mostrando todos os meus slimes, tá? Então vamos lá, o primeiro slime está aqui. E se esse vídeo também bater a 3.000 likes, cala a boca! Se esse vídeo bater até 3.000 likes, eu boto esse slime aqui para vender. Eu dou um jeito de não ignorar essa pessoa que vai passar atrás de mim agora, que ela pode muito bem passar por lá. Aí pessoal, eu posso botar ele pra vender, eu dou um jeito de botar ele pra vender. Então, eu vou mostrar pra vocês, ele é muito gostoso. Eu fiz ele, eu acho que mais 10 semanas, 10 semanas, 10 semanas e 3 dias atrás. Tá muito lindo, gente, olha só. Ele faz o clique, só que eu já fiz um vídeo, já tentei, eu fiz clique, fez mó barulhão e não apareceu. Então, não é o problema do auditório daí da câmera e é por causa disso, tá? Por isso que eu não vou fazer o clique, mas ele faz assim, por isso. Ó. Ele faz até aquele barulho assim. Eu acho que esse daqui, vamos ver, porque o meu padrasto falou que tinha consertado e agora eu vou ver se ele consertou. Ó, não sei se tá usando no carregador, posso tirar, tá? Ó, ele é muito gostoso. Gente, ele é muito bom. Eu amo ele e ele estica bastante. O nome dele é Fluffy Slime. Cadê o flash? Ó, dá pra ver? Tá vendo? Aí, é muito gostoso, sabe? E ele tá vendendo. Eu fiz ele com pasta de dente, cola branca e uma misturinha de sabão em pó com água. Ó. Ele durou bastante. Eu fiz dois, só. Oi? Eu fiz dois, ignora. Eu fiz dois, só que um ficou ruim, tá? Ignora o barulho. E é isso, já mostrei o slime. Agora eu vou fazer outro. Eu estou fazendo um sorteio aqui no YouTube. Que eu estou sorteando. Eu estou sorteando esses elastiquinhos aqui, ó. É aqueles elastiquinhos de fazer pulseira, mas vocês podem